Aqui é o Rafael Crispim Bezerra. Salve, salve. Bem-vindos ao meu canal. Mais uma noite, né? Fria em Curitiba, Paraná. E galera, eu ia fazer uma investigação sobrenatural, mas tudo que eu faço na minha vida, eu peço orientação a Deus, né? Através do Espírito Consolador. E ele sempre me direciona se eu posso ir ou não. E mais uma vez ele pediu pra mim não ir, né? Pois não é a vontade dele eu ir filmar. Eu também não vou perguntar para ele por quê, porque não se pergunta para Deus o porquê. Ele sempre falou sim e não. Então, quando ele fala não, é não. Então, nessa vida, temos que ter aliança com Deus. Eu, no meu caso, eu tenho aliança com Ele no acordar e no dormir. Tudo que eu faço, Deus é presente na minha vida. Tudo. Desde o meu comer, desde o meu tomar banho, no banheiro, na cama, no meu viver, Deus é tudo em mim. Eu não sou nada sem Deus. Fui.